mortes improváveis. Todos, não, jogam, na verdade, Gustavo, Andy e o Elídio. Por favor, aqui na frente. Jogam os três. Eu vou pedir, deixa eu ver aqui, você, primeira da frente aqui. Me fala um sentimento. Ansiedade, legal. Ansiedade é bacana. Eu vou pedir pra você com camisa listrada. Me fala uma comida. Sushi. Sushi é a comida. Um objeto eu vou pedir. Eu pedi pra você que tá de chapéu aqui nessa terceira... Celular. Celular, bacana. Então, o que que acontece? Esse jogo, eles vão improvisar uma cena, e essa cena só termina quando os três morrerem. E o Gustavo vai morrer de ansiedade, o Anderson vai morrer de sushi, e o Elídio vai morrer de celular. Então é o Mortes Improváveis, e começa agora. Amor, eu... Os exames ficaram prontos. Vamos, sei lá, vamos fazer alguma coisa no cinema, não sei. Eu queria me animar um pouco. Não sei, um pressentimento. Não sei, fico meio ansioso, sabe? Sei, sei, amor. Não, mas fica... Ó, vamos assistir aquele filme que a gente alugou ontem. Vamos. É melhor. Aquele de aventura? É. Acharei aquele bastardo. É, amor, calma, é um filme. Não! Vai, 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 vai! Esse filme é ridículo. Não, é muito interessante. Eu sou... Ele é... O rapaz de Porto Alegre, tchê. Ninguém mexe comigo. Sabe? Sim, ela está amarrada. Cuidado, tudo isso foi uma armação, Johnny. Como? Eu não caio nesse tipo de armação. Eu vim do sul. Sim! Sul, sim! Amor, o filme é muito ruim! Não, é muito bom! Eu preparei sushi pra projetar! Amor, eu vou desligar isso! Você tá muito ansiosa! Não, pra quê? Amor, desse jeito eu nem vou te falar o resultado dos exames! Exames? Ai, ai, exames? Amor, não! Farina! Amor, eu já falei pra você parar de cheirar farinha de trigo! Isso vai entupir todo o seu pulmão! Amor! Oh, estou morrendo de ansiedade! Amor, meu amor, eu preciso te falar. Eu também estou morrendo. Eu acho que você catalisou o processo, amor. Os exames. Eu estou com uma doença celular. Eu queria aplaudir, por favor, calma, mais aplausos, porque foi os trocadilhos mais forçados da história do mundo. Por favor. Mais aplausos em pé por esses trocadilhos, parabéns. Merece. Muito bom. Gente, eu gostaria de agradecer todo mundo, só informar que vai ter um coquetel, vai ter pavê lá fora. É pra ver ou pra comer?